E aí pessoal, bem-vindos de volta ao canal. Hoje eu trago para vocês mais um vídeo de unboxing. O unboxing de hoje é um unboxing de teclado. Eu gosto de teclados, eu acho que todo geek, entusiasta, nerd, gamer gosta de teclados. Teclados diferentes, teclados de perfis variados. Esse teclado aqui especificamente é da marca Keychron. Ele é o modelo K3. Deixa eu aproximar para vocês aqui. Keychron K3. Ele é a segunda versão desse K3. Ele é um teclado mecânico, mechanical keyboard. Ele tem, só que ele é diferente. Na verdade, a Keychron é uma empresa que foi criada em 2017 com uma linha vasta de modelos de teclados. E normalmente os teclados mecânicos eles têm um perfil alto. O perfil ele normalmente é um teclado mais grosso, né? Você precisa até de um apoio de punho para conseguir utilizá-lo. Esse aqui não, ele é um perfil baixo, ele é excelente para produtividade no dia a dia, não é um teclado especificamente gamer. Os gamers é um público que usa muito o teclado mecânico, né, pela resposta, pela responsividade dele. Ele não foi desenvolvido especificamente para gamers, é para o seu dia a dia, para o trabalho, para qualquer um que queira usar um teclado mecânico no seu dia a dia. Então eu escolhi esse modelo que eu prefiro o design mais minimalista, então ele tem um perfil mais baixo. Vou falar ao longo do vídeo para vocês as escolhas que eu fiz para esse modelo aqui, porque ele tem diversas opções de configuração de switches, luz de fundo. Então existem outros modelos no site da Keychron. Vou mostrar para vocês aqui rapidamente o site da Keychron. Esse é o site, então ele tem como vocês podem ver aqui, várias linhas de teclados, de perfis diferentes, de tamanhos diferentes, teclados com teclado numérico, sem teclado numérico. Aqui, por exemplo, tem os teclados com perfil alto, mecânico com perfil normal, e tem os low profile, são os perfis baixos. Por exemplo, esse aqui, que é o K3, que nós estamos falando dele. Na verdade, esse que é o modelo que ele tem, esse aqui é sem luz de fundo. Nós estamos falando do modelo que tem a iluminação, a retroiluminação dele. Esse aqui ele é RGB, então ele com um perfil de 75% de teclas. Ele tem as teclas de função, mas vamos mostrar com ele aberto realmente. Já tem aqui um tempinho que ele chegou e eu estou querendo fazer esse vídeo para mostrar para vocês. Estou me segurando para não abrir a caixa. Então vocês podem percorrer aqui o site, darem uma olhada nos produtos. É uma empresa muito interessante, o design desse teclado é interessante, com uma proposta elegante, eu posso dizer assim. Ele é Bluetooth, completamente Bluetooth. Mas nós vamos dar uma olhada aqui no decorrer do vídeo um pouco mais. Então, aqui a caixa, uma passada rápida na caixa do teclado. Vocês podem ver, deixa eu aproximar aqui da câmera, aqui de cara, dá para ver que é uma caixa de qualidade, com uma apresentação bonita, né? Uma preocupação com a embalagem do produto também. Aqui em cima, até um pouco refletivo aqui, né? O nome Keychron K3, segunda versão, a imagem aqui do perfil do teclado, um teclado mecânico, aqui K3, aqui mais uma vez, deixa eu aproximar bem pertinho de vocês, temos aqui que é um teclado K3 wireless mecânico com óptico, com switch. O switch dele é óptico, que é um switch que dura muito mais tempo, muito mais cliques, com backlight, a luz de fundo RGB, e o switch dele é o marrom, que ele é um intermediário entre o azul e o vermelho. Ele tem um clique mais nem tão suave, nem tão profundo, nem tão alto quanto os outros. Aqui atrás ele fala mais algumas características do teclado. Ele fala aqui do switches de perfil baixo, né, 48% mais finos que os outros modelos. Design compacto, ele tem compatibilidade para Windows, para Mac e Windows. Ele pode ser usado tanto wireless quanto cabeado. Então aqui, tanto sem fio quanto com cabo. Você pode parear até 3 dispositivos com esse teclado. Você pode fazer alternar entre 3 dispositivos para usá-lo. Tem uma bateria aqui que dura de 1 a 2 semanas quando a luz de fundo está desligada. Deixa eu ver. A vida da bateria ela vai de 1 a 2 semanas com a luz de fundo desligada.
E ele produz também alguns efeitos, o RGB dele produz alguns efeitos, são mais de 15 efeitos de luz, à medida que você tecla as teclas ali. E aqui a carinha dele, com aqui na frente o modelo RGB e atrás o modelo com luz branca. Beleza? Aqui, Keychron. Então vamos ao que interessa, abrir a caixa do rapaz. Pega a nossa super faca de unboxing. Vamos virar aqui. Pegar por aqui que já tem um rasgo inicial. Quem não gosta de tirar da caixa? Então aqui de cara, podemos puxar a caixa. Ao fundo, os puns da minha neném. Se não deu para escutar. Então aqui, ó, abriu a caixa aberta, vou deixar aqui no fundo. Beleza? De cara aqui a gente já vê uma espuminha para proteção, bem embalado, bem apresentação linda. Aqui já um encarte com algumas orientações, né, questão de Bluetooth. Vou mostrar rapidamente para vocês aqui algumas informações do teclado. Atrás mais algumas informações de comando dele. Depois eu vou ler com calma no próximo vídeo eu faço um review mais ampliado dele. Agora aqui é o unboxing, primeiras impressões mesmo do teclado. Então aqui já tá o menino. Vamos terminar de ver aqui, ó. Ah, tá. Vem aqui um pacotinho com algumas teclas para você fazer umas keycaps, para você substituir no teclado. Aqui, por exemplo, ó, essa tecla é a tecla do Windows, então ele já deve vir com a tecla do Mac ligada a ele. Plugada ali. Ah, realmente aqui, ó, Alt, ESC, são teclas, deixa eu ver se dá para mostrar melhor, são teclas do Windows. E essa tecla aqui, com certeza da luz de fundo, que vamos ver ali nele, qual outra opção que vem no corpo dele, que pode ser trocado por essa. Vou deixar aqui também de lado. Teclas. Aqui nós temos o cabo USB-C, maravilha. Que bom que é USB-C. USB-A para USB-C. É um cabo trançado, tipo corda aqui, com acabamento muito bonito, uma qualidade muito boa. Acho que eu consigo mostrar para vocês. É o cabo que acompanha ele. Aqui na caixa ainda temos essa ferramenta, duas ferramentas aqui dentro dessa sacola. Vou mostrar para vocês aqui. Então, essa ferramenta aqui é para você extrair as teclas. Você vai usar para extrair a keycap, a capinha da tecla, né? Então tá aqui. Com o Keychron também. Todo um cuidado até com a ferramenta que eles enviam, né? E aqui essa pinça, deixa eu ver se dá para mostrar melhor aqui para vocês. Essa pinçazinha que a gente vai usar para extrair o switch do teclado. Mais nada aqui. Agora só mesmo o teclado. Ah, aqui no fundo um guia, manual de instruções que fala sobre as funções, com certeza, do teclado, pareamento e tal. Vou deixar a caixa aqui também no fundo. Então ele embalado aqui num saquinho, também da Keychron. Realmente muito cuidado com a embalagem, não é só uma sacola, é uma sacola com o logo da empresa. Então, e ele acompanha aqui, ó, essa capa, esse plástico que vem para proteger as teclas. Tem gente que gosta até de usar ela para quando o teclado está sem utilizar, deixar ele. Realmente fica bem encaixadinho, bem discreto, fica legal. Dá para aproveitar essa capinha aqui. E por fim, né, mas a estrela do vídeo, o teclado. E a primeira impressão é surpreendente. Ele tem, deixa eu mostrar para vocês aqui com bastante detalhes, para ninguém brigar comigo, que eu tô tremendo demais. Então, deixa eu ver se eu consigo pegar uma iluminação boa aqui.
Ele tem as teclas dele são bonitas, é uma combinação de cores, de cinza, bem bonita. Deixa eu deixar um pouco mais perto aqui. Deixa eu ver se eu consigo ampliar um pouco para vocês observarem. Isso, acho que reduzir um pouco a luz aqui. Opa! Reduzir um pouco a luz para ficar melhor visualizar. Aproveitando o zoom aqui, ó. Ele tem esse acabamento, essas teclas bem bonitas. A parte de baixo, esse é o perfil dele, essa é uma visão dele de perfil, digamos assim. Então, vocês podem ver aqui, ó, que ele tem esse perfil mais baixo. Então, ele é um teclado slim, ao contrário dos teclados, normalmente teclados mecânicos que são bem altos. Essa parte aqui do corpo dele é de alumínio, essa estrutura de cima do corpo dele. A parte de baixo dele, deixa eu voltar aqui o zoom da câmera. Então, essa parte de baixo dele aqui já é um plástico. Um plástico também de uma qualidade, de uma boa qualidade. Não é nada michuruca, não. Você pode ver aqui que ele tem os pezinhos aqui, 2 estágios que você pode usar. Então, vou virar de lado aqui para vocês verem melhor. Tem um estágio que você deixa ele com a inclinação maior. Você pode usar o segundo estágio aqui com a inclinação menor. Show? Bastante cuidado com o design, né? Não é nada, foi uma coisa bem pensada. Tem aqui uns pezinhos borrachados, se você quiser usar ele também sem inclinação, para que o teclado não deslize na mesa. Mais uma vez o perfil lateral. A parte de trás dele, vamos lá. O que temos na parte de trás? Aqui nós temos o conector USB-C, onde nós vamos carregar o celular, o teclado, e também poder usar ele cabeado. Um LED indicando o funcionamento dele. Aqui atrás nós temos a opção de usar ele, deixa eu pegar o foco aqui, ou cabeado ou Bluetooth, ou aqui com o teclado desligado. Liguei ele, eu já vi uma luzinha ali. E a opção de usar ele também entre iOS, Mac iOS, né? Windows ou Android. Então você alterna aqui entre o uso dele. Mais uma vez aqui bem de pertinho. A gente pode ver. Dá para escutar o barulho. Espero que eu consiga transmitir para vocês o máximo possível da sensação desse teclado. Minha esposa já quer usar ele, ela já viu ele aqui de cara, já quer abandonar o meu MX Keys da Logitech ali e já gostou do Keychron. Já perdi o teclado. Então aqui, ó, dá pra ver que realmente ele tem a luz que controla o RGB, que a gente pode substituir ela por essa cor laranja. Eu acho que eu vou substituir porque dá um tom diferenciado aqui. Aqui do outro lado nós temos um ESC, que você também pode substituí-lo por um ESC cinza, se você quiser deixar ele todo cinza. E o Alt ali é para substituir as teclas Option e Command aqui, na verdade aqui tem o Alt e o Alt. Você substitui aqui as teclas do Mac. Show! Olha que lindo essa visão. Lateral. Perfil de frente. Depois eu tiro uma capinha de tecla pra gente mostrar aqui pra vocês. Vamos ligar, né? Ligar que a gente quer ver ele brilhando, a estrela brilhando. Acho que já dá pra ver aqui um RGBzinho fazendo a festa ali. Aqui já tá pedindo, tô vendo aqui o 1 tá piscando. Com certeza ele tá pedindo pra parear. Vou tentar conectar o Mac aqui para ver o que a gente consegue fazer, mostrar para vocês. Então, pressiona Fn e 1
por 4 segundos. Parece que ele entra no modo pareamento. Vamos ver se aqui o Mac já reconheceu ele. Deixa eu apagar a luz, que eu acho que vocês vão conseguir ver o efeito de tecla que ele faz. Aqui ele tá com efeito que a partir da onde eu clico, ele gera as teclas, ele faz um movimento com a luz da tecla. Deixa eu ver se é só clicando aqui, se ele já muda. Isso mesmo, a cada clique aqui no botão, ele faz aqui virou uma discoteca. Deixa eu apagar todas as luzes, que aí vai ficar bonito. Eita, agora a festa tá pronta. Olha. Então ele tem esse efeito. É claro que isso aqui no dia a dia você não, acho que fica bonito. Você deixa aqui fazer um cenário, um design. No dia a dia a gente vai acabar usando algo mais simples. Então aqui essa opção, ele aceso todo colorido. É meu primeiro teclado RGB. O tradicional backlight branco, né? Que ele tem uma versão que é só branco também. Aqui desligado. Também esse efeito é legal. Ele deixa um rastro de luz ali na tecla que você acionou. Olha, muito legal. É uma coisa diferente, né? Aceso. Então você tem aqui mais de 15 combinações de luzes só num tom vermelho. Olha, só azul. Aqui ele vai alternando as cores, né? E o RGB. Quando você clica numa tecla, ele acende a linha inteira. Essa opção aqui também. Gostei dessa... Aqui um efeito... Bom, são vários efeitos, né? Dá pra fazer a festa. Gostei desse aqui, achei esse aqui bem legal. É claro que no escuro você vai tentar usar todas as teclas acesas. Vamos voltar à luz. Então aqui está, galera. Esse é o nosso Keychron K3. Vou até montar aqui, ó, o cenário junto com vocês para nossa... eu tenho que trocar a tecla, né? Aqui o cenário da capa do vídeo, né? Precisa de fazer aqui, ó, fazer uma capinha do vídeo bonita. Merece uma capa produzida. Vamos lá. Foto. Com acessórios, sem acessórios. Depois a gente escolhe. Maravilha. Vou mostrar para vocês aqui a retirada de uma tecla. Já vou trocar aqui a tecla que eu falei com vocês, por exemplo. Tem aqui, você usa a ferramenta, acho que você está dando para visualizar direitinho. Aqui você prende ela na tecla e puxa. Muito fácil, muito simples. De forma suave, nada grosseiro. E aqui está o switch ótico aceso, brilhando ali. Aqui está o switch, como eu falei, o brown, que é o marrom. Vamos tirar o switch também para mostrar para vocês. Deixa eu ver como que a gente pega ele aqui. Pelo que eu tô entendendo, é para as laterais. Deixa eu ver se não são nessas laterais. Não. Sim, acertei aqui agora. Isso. Olha que legal. Aqui. Deixa eu aproximar o switch para vocês. Aqui está o switch marrom. Opa. Aqui está o switch marrom. E essa mão ressecada, desculpem. Mas é assim mesmo, fazer o quê? Tá aqui. Switch marrom, perfil baixo. Ver ali que ele, como ele é ótico,
ou quando você faz o clique, dá pra perceber ali o mecanismo. Quando você faz o clique, o mecanismo, você pode perceber ali, ele interrompe a luz e isso gera o sinal que a tecla foi acionada. Ele tampa a luz, como ele é ótico. Show, galera! Então vou aproveitar, vou recolocar o switch. Vamos ver a posição certa, que agora eu não lembro. É pra cima aqui. Aqui, ó. Vou colocar junto com vocês pertinho aqui, ó. Pronto. Você pode trocar os switches todos por outro padrão que você queira. E aproveitar aqui também para trocar aquela tecla cinza pela tecla laranja. Vou deixar a combinação de teclas laranjas. Então, vou pegar de pertinho também. Encaixado aqui. Aqui. Pronto, ele realmente ele não tem um clique, ela entra na pressão. Então quando ela sai também, ela sai de forma suave. Você não vai sentir um clique na hora, o foco não está ajudando. Você não vai sentir um clique na hora de pressionar, você não vai sentir o clique na hora de encaixar a tecla, a capa da tecla, do switch. É isso, povo. Mais uma visão aqui para vocês. E dá para ver, então, um teste aqui. Ó, quando a gente faz esse movimento aqui, ele não dobra, ele é resistente, tem um peso interessante. Como eu falei, a parte superior aqui do fundo é alumínio e só a parte de baixo é plástico. O somzinho dele, aqueles vídeos muito gostosíssimo de digitar. Então, povo, é isso. Keychron K3, segunda versão, tá aí o menino. Deixem também o seu like, se inscrevam e deixem um comentário. Um abraço para vocês e até a próxima.